Faz clique para ver é o vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SIGOINT Mendais on his honeymoon after colliding with wife on zipline. A tragic zipline accident in Honduras left a man on his honeymoon dead and his wife seriously injured. Vaya, those are stupid people. Trump reportedly told Putin about some of his own ideas. If there is person it to believe your competent, it is your boss. But according to the New York Times, President Trump told Russian President Vladimir Putin some of his White House ideas are stupid and he shouldn't listen to them. Voice Chandra Lanier has the story. Vaya revealed Trump's reported nickname for Mexico's new president. President Trump is famous for doling out nicknames, and now he reportedly has for Mexico's incoming president, Andrés Manuel López Obrador. Nathan Russo Smith has the story. Vai a cancelar 0:01:09 configuração desativado HDHQS de Lutan Plains on Gifting Kim Jong-un ACD featuring Elton John's Rocketman. Reporte, se reproduzirá depois de este anúncio 1:09 Plains on Gifting Kim Jong-un ACD featuring Elton John's Rocketman. Reporte, Plains on Gifting Kim Jong-un ACD featuring Elton John's Rocketman. Reporte, vai haver mais vídeos. Compartir TWTTAR compartir correcar mirar proximamente Mendais on his honeymoon after colliding with wife on zipline. Vai a 0:30 those are stupid people. Trump reportedly told Putin about some of his own ideas. Vai a 0:46 reveal de Trump's reported nickname for Mexico's new president. Vai a 0:55 diz new reality game show is for people with student debt. Vai a 0:56 what is hemp. Supuestamente, o mandatário enviou o CD com a comitiva que recentemente visitou a Coreia do Norte, liderada por o secretário de Estado, Mike Pompeo, pero no se lo entregaram, no se lo dieron. Lo tengo para el, no se lo dieron. Pero se entregará em outro momento, diz o Trump aos periodistas em La Casa Blanca antes de partir para um BR à Europa. Dieto, tenho um pequeno regalo para el, pero sabrá qual é esse regalo quando se lo der, agregó, segundo um reporte de The Hill. Los medios de comunicação sul-coreanos informaram la semana passada que Pompeo entregou um CD de hombre cohete firmado por Trump a Jong-un durante sua recente reunião com funcionários norcoreanos. Pero la porta-voz del Departamento de Estado, Heather Nauert, diz que não era certo. Em meio de las tensões entre Estados Unidos e Coreia do Norte, o presidente Trump nombrou a Jong-un, hombre cohete, em uma série de apodos e insultos que intercambiaram ambos líderes. O norcoreano Lamo Bierro, alô que o mandatário estadunidense respondeu em Twitter, porque Kim Jong-un me insultaria Lama Andan Bierro, quando eu nunca lo lamaria, chaparro Y gordo, ó, oh, bueno, intento bastante ser seu amigo e Y quizá algum dia exupase, subscreve-te para receber no extra boletim de notícias gratuito em tu e-mail. Mas a NOTSASANMSN ao encontro de Donald Trump e Y Kim Jong-un em Singapura diapositiva 1:31 é o apretão de manos entre Donald Trump e Y Kim Jong-un em Singapura anterior seguinte pantalá completa 1:31 de IAPOSTVAS direitos autorais Reuters ao histórico apretão de manos entre Donald Trump e Y Kim Jong-un em Singapura 2:31 de IAPOSTIVAS direitos autorais Reuters, Jonathan Ernst la reunião cujo objetivo é tratar la possible desnuclearização de Pyongyang, is la primeira entre mandatários de ambos países pras quase 70 anos de confrontação a raiz de la guerra Coreia.
331avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais. Reuters. Jonathan Ernst é o presidente de los Estados Unidos. Donald Trump camina junto ao líder de Coreia do Norte Kim Jong-un e ao Hotel Capella em La Isla Sentosa em Singapur. 431avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais. Reuters. É o encontro entre los mandatários de EU Y Coreia do Norte is um acontecimento histórico. 531avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais. Reuters. É o presidente de los Estados Unidos, Donald Trump, sentado junto ao líder de Coreia do Norte Kim Jong-un e ao Hotel Capella em La Isla Sentosa em Singapur. 631avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais. Reuters. Jonathan Ernst é a primeira cumbre de la historia entre los dos países. 731avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais. Reuters. Jonathan Ernst por um ano e Y médio, é o presidente de los Estados Unidos, Donald Trump, e Y de Coreia do Norte Kim Jong-un, intercambiaram palavras amargas, que incluíram ameaças de guerra e insultos. 831avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais. Edgar Su. Reuters. Los líderes decidiram poner a um lado suas diferencias y encontrar-se em uma junta em Singapura el 12 de junho de 2018. Em uma entrevista, Trump descreveu a cúpula histórica como uma missão de paz, pero admitiu que os dos líderes se encontram em um território desconhecido em o sentido mais real del término. Foto é o líder norte-coreano Kim Jong-un visita o hotel de Marina Bay Sands em Singapura el 11 de junho de 2018. 931avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais. Edgar Su. Reuters. Kim Yo Jong, irmã do líder de Coreia do Norte, visita o hotel de Marina Bay Sands el 11 de junho. 1031avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais. Jonathan Ernst. Reuters. Trump is visto com o primeiro-ministro de Singapura Lee Hsien Loong antes de la cumbre. 1131avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais. Jonathan Ernst. Reuters. Trump e Y sua delegação que participam de um almoço com Lee e Y seus funcionários e ao Palácio Presidencial. 1231avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais. Associated Press é o veículo oficial de Donald Trump lega ao Palácio Presidencial el 11 de junho. 1331avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais. Kim Kung-hoon. Reuters. Una fotografia del Hotel Capella é o lugar del encontro. 1431avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais. Susan Walsh, AP. Foto Mike Pompeo, secretário de Estado de Estados Unidos, responde perguntas durante uma rueda de prensa el 11 de junho. 1531avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais. Wim McNamee, Getty Images. Mientras respondia às perguntas de los periodistas, casi todas relacionadas ao encontro histórico, Pompeo declarou: é o eto de que nuestros dos líderes estem sentados frente a frente e isso una cena de um enorme potencial para conquistar algo que irá beneficiar imensamente a nuestros pueblos y a todo el mundo. 1631avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais. Arroba C. Pompeo. Twitter.com/Reuters. Um tweet de Pompeo, ao qual escreveu sobre o embaixador estadunidense Sang Kim encontrando-se com o diplomata norcoreano Choi Sang-hee el 11 de junho. 1731avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais. Edgar Su. Reuters. Choi Sang-hee, centro, lega ao hotel Ritz-Carlton para um encontro com seu companheiro estadunidense el 11 de junho.
18/31 avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Ministry of Foreign Affairs Handout Reuters é o ministro de Relações Exteriores de Coreia do Norte, Ki Yong-ho, que se encontra com é o ministro de Relações Exteriores de Singapura, Vivian Balakrishnan, é o 11 de junho. 19/31 avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Win McNamee, Getty Images é o presidente Donald Trump visto em Air Force One, em la base aérea de Paya Lebar, Singapura, é o 10 de junho. 20/31 avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Saul Loeb, AFP, Getty Images é o presidente Donald Trump saluda as personas durante sua legada ao país, é o 10 de junho. A seu lado, é o ministro de Relações Exteriores, Vivian Balakrishnan, 21/31 avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais arroba Real Donald Trump, twitter.com/Reuters um tweet de Donald Trump comunica sua legada a Singapura é o 10 de junho. 22/31 avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Edgar Su, Reuters La Caravana de Estados Unidos deja la base aérea de Paya Lebar é o 10 de junho. 23/31 avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Edgar Su, Reuters das mulheres cantam ao hino nacional de Estados Unidos mientras esperam a legada ao presidente Donald Trump ao Hotel Shangri-La é o 10 de junho. 24/31 avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Terence Stanford Ministry of Communications and Information Singapore, via Getty Images é o líder de Coreia do Norte, Kim Jong-un, legal aeroporto Tende, de Singapura, é o 10 de junho. 25/31 avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Tyrone Sil, Reuters Cidadanos Fotografia é o veículo do presidente Kim, é o 10 de junho. 26/31 avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Terence Stanford Ministry of Communications and Information Singapore, via Getty Images Kim saluda a Balakrishnan Der, é o 10 de junho. 27/31 avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Edgar Su, Reuters é o líder norcoreano se encontrar com o Primeiro Ministro de Singapura Lee Hsien Loong Der, em Singapura é o 10 de junho. 28/31 avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Tyrone Sil, Reuters Una multitude vista cerca do Hotel St. Regis, onde Kim está hospedado em Singapura, é o 10 de junho. 29/31 avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Chris McGrath, Getty Images patrulhas de la polícia bloqueando na entrada do Hotel St. Regis, é o 10 de junho. 30/31 avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Yong Tech Lin, AP Foto oficiais de polícia são vistos fuera do Hotel Shangri-La, onde o presidente Donald Trump está hospedado. 31/31 avos de IAPOST e VAS Direitos Autorais Chris McGrath, Getty Images periodistas locais e internacionais passam por uma medida de segurança ao legar ao centro de prensa é o 10 de junho. 31/31 avos de IAPOST e VAS.